a gente cá, eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio contar pra vocês, afinal, Duna foi inspirado na própria Suzy? Suzy é a intérprete do mais novo drama original da Netflix, Duna, que conquistou aí muitas audiências, tá atualmente no top 10 da Netflix ainda, no mundo inteiro. E basicamente a história da Duna é a história de uma idol de K-pop que fazia muito sucesso em seu grupo, ao ponto até de ofuscar as suas próprias membros. E hoje a gente encontra ela um pouquinho mais no futuro, de uma forma misteriosa, a gente não sabe o que aconteceu, ela tá afastada do grupo e muitas coisas acontecem quando a vida dela esbarra com a do Won Jun, que é um estudante universitário que atualmente é seu vizinho e está morando no mesmo dormitório que ela. Então assim, quando a gente vai olhar, nossa, quando a gente tá falando de idols de K-pop e a gente precisa de uma boa atriz pra fazer uma idol de K-pop tão grande quanto a Duna, né, no universo da série, não teria um nome melhor do que a Suzy, né? Porque a Suzy é a idol das idols, né? Só que se vocês forem entender um pouco mais da história dela, que a gente vai contar aqui pra vocês, muito do que a gente viu no seriado Duna pode sim ter sido inspirado pela própria Suzy, assim, tintim por tintim. Se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo se você gosta de K-dramas, K-pop. Esse é o canal pra você. Ajuda a gente a chegar em 300, cai a nova meta das Natizas. Sim, temos meta também nos nossos Instagrams, tá? Nosso Instagram do canal lá, o Natiza, tá quase chegando em 100k, gente. Se você gosta de drama, você vai amar o nosso Instagram. Vai lá, já segue. Segue nossos Instagrams pessoais também. E, por favor, acompanha a gente por lá, porque acompanhar só por aqui é muito pouco, vocês perdem metade da diversão. O drama Duna é um original da Netflix de 9 episódios que conta a história da Iduna, uma idol de K-pop afastada dos holofotes que cruza seu caminho com Won Jun, um estudante universitário que se torna seu colega de quarto. Esse drama tá em andamento, em produção, já desde o meio do ano passado, e ele é inspirado num webtoon chamado The Girl Downstairs, ou A Garota do Andar de Baixo. E muitos paralelos podem ser traçados entre a história da Duna e a história da Suzy, mas pra vocês entenderem, a gente precisa voltar no tempo e contar como a Suzy chegou aos holofotes, como ela ficou famosa e a história do seu grupo Misei. Misei foi um grupo da JYP que debutou em 2010, que veio com um conceito bastante refrescante na segunda geração do K-pop. Eles prometiam entregar pra nós um grupo da Ásia, já que contávamos com 4 integrantes, 2 coreanas e 2 chinesas. Elas debutaram em 2010 com a faixa Bad Girl, Good Girl, que se tornou um dos maiores debuts da história do K-pop. Era sensual, era divertido, era um conceito novo no K-pop. E as meninas, inclusive, com 27 dias após o debut, levaram seu primeiro win pra casa. Hoje a gente já quebrou esse recorde, mas pra época, gente, não era algo que tinha sido feito ainda, tá? As meninas ganharam o first win mais rápido da história do K-pop pra aquela época. Então foi muito interessante acompanhar a crescente delas, né? Já era um grupo que foi pensado pra promoverem na China, pra promoverem na Coreia simultaneamente, porque tinham membros, ele era um 50-50, né? Era uma coisa meio 50-50 de grupos. Era um grupo que já tinha toda essa lineup internacional e o JYP quis fazer isso. Só que aí a gente é apresentado desde muito cedo a menina Suzy, que tinha apenas 15 para 16 anos quando o Misei debutou. Ela era, portanto, a maquinê do grupo, e era interessante porque ela era uma maquinê com uma diferença considerável para as outras meninas. Todas eram de 3 a 6 anos mais velha que a Suzy. Era uma diferença, assim, bastante considerável, porque todas já eram adultas. A única adolescente era a Suzy, inclusive isso trouxe bastante problemas pro grupo, porque a galera ficava: esse conceito não tá um pouco maduro pra essa menina aí, não? Só que assim, o JYP tinha uma visão muito clara do que ele queria pro Misei, e o que ele queria era um grupo internacional pra dominar a Ásia, com um conceito mais poderoso, com um pop ali mais mainstream, e tava dando certo. Todos os lançamentos do Misei na época faziam muito sucesso, e logo no ano seguinte, o JYP, que na época não era a JYP que a gente conhece hoje, porque esse caso Suzy traumatizou a empresa pra sempre, começou a expandir as meninas pra suas carreiras solos, logo nos primeiros 2 anos. Sim, logo a galera já conheceu as meninas, todo mundo já começou a acompanhar as vertentes solos das meninas, mas a Suzy era a única delas que foi para a atuação. Muitos de vocês doramenos conhecem hoje a Suzy como atriz, né? Muitas vezes nem lembram, nem sabem que ela é idol. Mas logo no primeiro ano depois do Misei, ela atuou em um drama adolescente chamado Dream High. Dream High. Que foi basicamente, gente, uma malhação pra Coreia. Os jovens amaram. E esse drama apresentou a Suzy pro mundo, mas não foi só a Suzy que teve ali o seu primeiro grande papel de sucesso nas telinhas. Esse drama lançou a carreira de vários atores, como Kim So-hyun, o Taekyeon e a IU também, além da Suzy. Eles eram os 4 principais do drama, era meio que um musical, então além deles estarem ali atuando, eles também cantavam. Então isso conquistou a Coreia de uma forma absurda, é um dos dramas teens mais vistos da história da Coreia. Rapidamente eles se tornaram
ganharam aí celebridades lista A por toda a Coreia. Na atuação, porque na carreira musical todo mundo já conhecia a IU, todo mundo já conhecia o 2PM, que é o grupo do Taekyeon. O Young do 2PM também é um dos principais. Tinha também pessoas do Tierra, tinha aí a Suzy, que era do Mizzen. Então todo mundo conhecia essa galera pela música, as músicas e tal. Mas como atores, realmente foi um celeiro aí de novas oportunidades pra esses meninos e meninas. Então a Suzy com Kim Soo Hyun ganharam aí melhor casal nos prêmios de atuação da emissora. Foi um momento, assim, muito interessante. E logo depois disso, a Suzy já bucou um outro papel que dividiria pra sempre a sua carreira. Foi o filme Architecture 101, que era um filme estrelado pela Han Ga-in, que pra quem não conhece é uma das maiores atrizes da Coreia, principalmente naquela época. E a Suzy faz a versão mais jovem da Han Ga-in no filme, na época de faculdade e tudo mais. Então é um filme que volta do passado pro futuro pra contar a história dos personagens principais no presente. Então a Suzy, ao estrelar isso com o Ji-hoon de Taxi Driver, fez um sucesso gigantesco. Todo mundo ficou apaixonado. Ela ganhou todos os prêmios rookies da época pra esse filme. Ela ganhou atriz revelação. E ela se tornou, basicamente, o primeiro amor da nação, que é como ela é referenciada até hoje na Coreia, por ter feito parte desses projetos tão amados pelo público coreano e também por ser tão linda, né, gente? Exatamente. Só que a gente já falou aqui algumas vezes, né, o quanto a carreira solo, né, a empresa investir na carreira solo dos seus integrantes, dos seus grupos é importante, porque uma carreira solo bem-sucedida pode trazer muitas pessoas a se interessar pelo seu grupo e começar a acompanhar e virar fã. Só que no caso da Suzy com o Mizzen, gente, o tiro saiu meio que pela culatra, porque a carreira solo da Suzy não atraiu as pessoas pra entrar pro Mizzen e se interessar pelas outras meninas e começar a acompanhar o grupo e amar todas igualmente. Não foi isso que aconteceu. Todo mundo tinha muito interesse na Suzy, mas só na Suzy. É. Ninguém tinha interesse nas outras meninas, ninguém acompanhava muito das outras meninas, muitos nem conheciam, às vezes, quem eram as outras meninas do Mizzen. Então a popularidade da Suzy cresceu bizarramente e ela engoliu o grupo. Era o grupo da Suzy, era a Suzy e suas amigas. A gente conseguia ver nas informações do grupo também, que eles estavam cientes de tudo isso que estava acontecendo, da grande popularidade da Suzy, muito maior do que a das outras integrantes do grupo, e eles sempre estavam colocando ela nos holofotes, em posição de destaque mesmo ali. Inclusive, gente, era uma coisa tão bizarra que, assim, não era só nas formações do grupo, ou na dança, ou nas linhas, até porque as outras meninas eram muito talentosas, então todas até que cantavam bastante, assim. As músicas do Mizzen, sendo hits, nunca foram afetadas pela popularidade da Suzy, mas não era uma popularidade pro grupo que era saudável, não era ninguém ligava pro grupo, a galera consumia a música porque as músicas citavam, mas era por causa que era o grupo da Suzy, entendeu? Inclusive, isso foi parar até em letras da música, eles tentaram meio que ressignificar, vamos ressignificar essa experiência da Suzy ser muito maior que o Mizzen e vamos brincar com isso em letras. Tipo, a música Goodbye Baby tem literalmente essa linha de abertura. Eu tento me colocar no lugar da Dia cantando isso, sabe? Uh-huh, aquela coisa, tipo assim, eu acho que eles fizeram assim, não, vamos fazer isso pra, tipo assim, fazer piada com a popularidade da Suzy. Só que, assim, imagina você sendo uma jovem adulta também que faz parte do grupo, tendo que cantar isso, sabe? E, assim, onde você ia, gente, tipo assim, as músicas do Mizzen tocavam em todo lugar, mas na Coreia era Suzy, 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 Suzy o tempo todo. Ela era a garota propaganda de tudo, gente, dos cosméticos, das bebidas. Ela tava em todos os CFs, né, que são as propagandas aí. Ela era a garota propaganda de absolutamente todo mundo, queria o rosto da Suzy, todo mundo queria ser a Suzy, porque a Suzy é referenciada como uma das grandes belezas da Coreia. Ela é referenciada como uma das maiores idols do K-pop, uma das maiores visuais do K-pop. Todo mundo era apaixonado pela Suzy, e é interessante porque não era como se ela fosse só bonita. Ela também era muito talentosa, ela dançava direitinho, ela cantava muito bem, ela atuava muito bem, e ela foi buscando papéis cada vez mais. E, assim, era um momento que era tão notável pra todo mundo que até a Fei, por exemplo, que é uma das membros chinesas, já foi perguntada sobre isso. E se vocês conhecem o histórico de idol de K-pop, eles nunca são colocados na berlinda em absolutamente nada ali no ao vivo. Entendeu? Tipo, responde aí, o que você acha da popularidade da Suzy? Quê?很好啊，我觉得每一个人发展好就是一件很好的事情。而且，当时我们刚出道的时候，他其实自己就是，他也很努力，真的是非常的努力。然后正好，他也遇到很好的机会，然后让大家看到他。我觉得这是一件很好的事情。而且，当然也有很多人说，因为知道秀智才知道 Miss A，我觉得这没有关系。那最终你的答案就是知道 Miss A 嘛。 那知道 Miss A 就好了呀。
Foi basicamente isso e que ela aconteceu. Respondeu até de forma muito eloquente. Ela foi, assim, muito madura. Ela era mais velha do grupo. Uhum. Mas não é legal, sabe? Porque não é... Idol de K-pop, tudo vira controvérsia. É um momento, é um lugar muito delicado de colocar as meninas pra contrastar com a popularidade da Suzy. E, assim... Começaram a surgir rumores, né? É, obviamente, né? Quando a gente vê uma grande popularidade, a Suzy meio que ofuscando as outras meninas, iam surgir rumores de que as meninas também não se bicavam ali nos bastidores, que existia uma animosidade entre elas, porque as pessoas viam que em fotos, quando tava as quatro, a Suzy estava meio deslocada, ela tava mais afastada. Tava parecendo que as três meninas estavam excluindo a Suzy de tudo, porque além disso, né? Além de todo esse babado dela ser muito mais famosa do que as outras três, ela também é consideravelmente mais jovem, como a gente já disse, né? De 4 a 6 anos mais jovem que as meninas. Então já tinha esse gap por causa da idade. E além disso, ainda tinha esse babado da popularidade. Tinha também aniversário de uma das meninas e a Suzy não tava. Então começou-se a criar esses rumores, tanto no fandom, quanto na Coreia, no grande público, de que a Suzy era odiada pelas suas outras três membros. Por causa de inveja da popularidade dela. E, assim, é muito louco, porque nessas coisas do aniversário, por exemplo, a Suzy sempre dava parabéns pra outros membros da JYP e não dava parabéns pras meninas do Mizei. Na hora que a gente via os vlogs e as coisas, até a gente via que as meninas se davam bem, que era legal, que tinha, não tinha animosidade, mas... Gente, um momento, essa coisa aí da, né? Aí tem a fama, aí as meninas são perguntadas e não negam também que a fama da Suzy é muito maior. Tem essas linhas de letra da música que é bizarra, que isso... Imagina, sei lá, o BTS ou o Blackpink ou o Twice cantando uma letra dessa. Que isso, gente? Ia ser, tipo assim, uma revolta geral no fandom. Aham. Uhum. Entendeu? Ia ser muito louco, assim, ver que isso acontecia não muito tempo atrás, tá, gente? Em músicas de 2012. Sabe? É muito doido a gente ver. E aí, quando a gente compara com a história da Duna, né? Com a história da Duna no drama, não é basicamente isso, tipo, a Duna é claramente a mais famosa do grupo. Ela, quando a gente vai ver as formações do Dream Suite, que é o grupo, né, de K-pop do drama, ela tá sempre no centro, ela inicia tudo, ela tem mais linhas, a formação, e isso é retratado no drama. Uma das integrantes que a gente vê mais a fundo dentro da série tem muito ciúme da Duna. Elas brigam, elas não se dão bem, e depois, quando ela é afastada, as meninas parecem que tem um senso de alívio pela Duna não tá mais, né, fazendo ali promoções com o grupo. Então, assim, basicamente a história do Dream Suite, o grupo do drama, lembra muito o grupo do Mizei. Quando a gente vai ver que é, tipo assim, literalmente a mesma pessoa interpretando os dois papéis, você fala, tipo assim, será que é coincidência? Não parece ser. Não parece ser, gente. A Suzy parece ter realmente querido pegar esse papel, talvez por relembrar a sua própria história, o seu próprio momento. E ela chegou a, inclusive, falar sobre isso numa entrevista. Duna é o tipo de pessoa que segue seu coração. Ela apenas faz as coisas sem pensar muito e depois se arrepende. Foi bem emocionante interpretar ela, porque houve momentos que vivi através dela. Ela não é a típica heroína de K-drama. Ela despertou minha curiosidade com sua personalidade complicada. Através dela, eu estou representando todos os idols de K-pop e eu queria trazer um personagem único pro meu público compreendê-la da melhor forma possível. E esse caso, Suzy, gente, foi tão complicado pra JYP, traumatizou tanto a empresa, que se vocês forem reparar, os grupos depois do Mizei não costumam ter muita carreira solo, não, gente. As meninas do Twice, por exemplo, só foram debutar solo 8 anos depois que o grupo debutou de fato. Que realmente o Twice já era consolidado, um dos maiores grupos da história do K-pop. Pá, Nayeon pode debutar solo. Aí depois a Jihyo. Mas se você for olhar o ITZY, que tem 4 anos de carreira aí, não tem nem conversa pra se falar de uma carreira solo. Ninguém nem tem nem rumores disso ainda na mídia. Então, assim, realmente é um caso que traumatizou. Eles nunca mais querem ter um caso Suzy na empresa, porque acabou destruindo o Mizei. Exatamente, o Mizei, obviamente, assim que deu a primeira renovação de contrato, adivinha? Acabou. Desbende. 2017 foi anunciado que o Mizei não existiria mais. Então, assim, nunca houve na história do K-pop uma carreira solo que, na verdade, foi um detrimento, prejudicou o grupo e não alavancou o grupo, porque geralmente as carreiras solo são pra isso, né? Uhum. Tipo, a gente vai trazer mais gente aqui pro grupo tal, entendeu? E não foi o caso, porque realmente a galera só ligava pra Suzy por causa de, tipo, como diria até a Faye mesmo na entrevista, foi porque ela teve, tipo, sorte ali do destino de pegar projetos que foram muito amados, muito mais do que... Não tinha nem como comparar realmente esses projetos que se eternizaram aí na cultura coreana com o Mizei, que na época que ela explodiu tinha 1, 2 anos. Exatamente. A galera não tinha esse apreço ainda pelo Mizei, e aí a fama da Suzy chegou rápido demais e o grupo nunca conseguiu o quê? Alcançar a Suzy. E a gente vê muito isso em Duna, né? Que eles fazem de tudo pra ela voltar, e quando ela volta, ela de novo engole o grupo. Exato. Com as suas promoções solos. Aham, ela volta em carreira solo e a gente vê ela em todo lugar. Nos metrô, no Japão. Todo mundo falando do comeback da Duna.
E o grupo, a gente não vê nem mais foto do grupo espalhada pela Coreia enquanto a gente tá andando ali. Então, quando a gente vê a Suzy falando do jeito que ela falou de Duna, como ela vivi por ela ali, eu vivi através dela, por isso que eu escolhi, por isso que eu amei esse papel, dá a entender de que ela realmente escolheu esse papel pensando em representar um pouco do que ela mesma viveu na sua vida. Contar sua narrativa que ela não pôde contar na época, porque qualquer coisa que ela falasse ia soar como arrogância. Uhum. Então, não pode ser coincidência. Vocês sabiam desse fato que a história da Duna é a história da Suzy e que não podia ter ninguém melhor pra interpretar esse papel? O que vocês acharam de Duna? Vocês curtiram? Comenta aqui pra gente. Vai seguir a gente nas redes sociais. Se inscreve no canal, por favor. E é isso. Um beijo. Annyeong!